em cima onde é que ele vai ir.
Argentina. Vamos.
semanas.
Thank you.
foi uma off-top a favor aqui, né? Puta, é esse negócio. Eu queria fumar mais lá, mas tava escuro, foi pro ponto. Eles andavam aqui mais ou menos 45 já. Tem um vagão com a porta aberta lá. Você abriu agora? Ó, solta o novo.